Galera, dica rápida para vocês que tem um Corolla a respeito de bucha de barra estabilizadora. Se liga. Vê se vai pegar aqui. Dá para ver a folga na bucha? Vamos colocar aqui por dentro aqui, fica melhor. Ó. Dá para ver a barra mexendo aqui. Eu tô mexendo com a mão aqui, o outro celular tá segurando, mas dá para ver agora, ó. Ele fica toque, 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 toque. Você passa na rua de paralelepípedo, numa rua que tenha muita desnível, a frente do carro parece que vai desmontar. Manda dar uma olhada nas buchas da barra estabilizadora, que pode ser isso, e as bieletas. Esse caso aqui que a gente pegou é só o kit da barra estabilizadora, beleza?